Congela! Bate palma! Hey! Pula, pula! Pula, pula! Pula, Carol! Gira, gira! Tudo junto! Começamos com a corda toda hoje, né, Carol? Ó, subiu na cadeira, subiu na mesa. E dá bom dia pro pessoal, Carol. Fala bom dia, fala. Fala bom dia. Carol, pessoal quer falar bom dia pra você. Olha aqui, mamãe, ó. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. Vamos descer? Vem.